Foi realizada no dia 27 de maio a etapa municipal da Feira de Matemática de Ibiã. Durante toda a tarde foram expostos trabalhos desenvolvidos pelos alunos do Centro Educacional Elisiane Titon e da Escola de Educação Básica Heriberto Wilson. Eliane de Segna, secretária de Educação de Ibiã, ressalta a importância da feira e da matemática no dia a dia. Então aconteceu a 11ª Feira Municipal de Matemática, onde foram apresentados projetos da Rede Municipal de Ensino e da Rede Estadual de Ensino. Os projetos foram apresentados na escola Centro Educacional Elisiane Titon. Então, os alunos e professores ficaram envolvidos nesses projetos, né? Porque a matemática, ela é essencial na vida de todos nós, né? Nos abre um leque de possibilidades, né? Está presente no dia a dia de cada um de nós. Então, foi muito importante a participação de todos, né? Esses projetos, eles foram apresentados para toda a comunidade, né, ibianense, para quem quisesse fazer visitas e prestigiasse esse trabalho desenvolvido pelas crianças e pelos professores. Então, quero parabenizar os professores, as crianças, né, pelos maravilhosos projetos apresentados, né, e agradecer também ao nosso diretor, o Caio, também que esteve envolvido, e aos demais colaboradores. Entre todos os trabalhos apresentados na etapa municipal, os 5 melhores estarão representando a cidade na etapa regional, que será realizada na cidade de Campos Novos.